cara ruim junto. Já é o primeiro perdedor, é o primeiro perdedor. Vai no olho, vai no olho. Tá doído diversas conversas de falta. Vocês diretamente aqui do Clube Guapira, onde o Henry Japa é presidente. Rapaziada, aqui é a nova casa do Consagrado. Toda vez que a gente grava em algum lugar, o Japa quer a nossa nova casa. Mas aqui vai ser agora. Mas temos amigos antigos aqui. Caraca, foi bem? Amigos antigos, amigos do coração, amigos do peito. E que é o seguinte, vamos ver quem tem a melhor batida de falta. Batida, aquela diferenciada. E quem tem os piores. Bato falta de bom dia e vai na caixa. Vamos ver, ao vivo. Vamos ver. Quem for o pior, os dois piores, vão pagar castigo. Então vamos fazer o seguinte, estamos em 10, certo? Certo. Os quatro primeiros disputam semifinal e final. E os quatro últimos disputam rebaixamento. Exato. Fechado? Fechou. Três chutes pra cada um de faltinha. E é isso. Vamos conhecer os participantes nesse tal momento. É isso. Tirar dedos pra definir a sequência daqui, pra ver quem começa batendo, certo? Olha aí. Dedos. 1, 2, 20, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Você é o primeiro. Primeira batida, primeiro gol. Tá concentrado, né, Lu? Já não pude ela, só um segundo. Ah, chega! Eu vou, cara! Eu sabia! Olha os caras aí, rapaziada. Desculpa, nego, chega, não. Mas ele vai estar no mesmo canto, ó. Nossa! Ah, fraco, né? Precisa do meleca, né? Vamos! Muita bosta, mano! Vamos! A visão aqui tá boa. Eu acho que vai errar. Nossa! É tiro de meta, é? Tá em casa! Tá em casa! Vai, aí. Calma, viado! Calma, tô me entendendo! Não, ele tá sacaneando, o que é isso? Ah, bacalhau. Olha os caras, olha os caras. Vai. Não, pode arrumar isso aí, sacanagem não. Oxe, quem disse que não pode ir no futebol? Vai eu disse. Vai piorar, viado. Vai. Relaxa, nós temos uma frente. É louco, vai. Na casa. Boa. Ê, moleque. Só louco. Deu? Dois, fraco. Calma, gente, ele quase foi federado. Fecha aqui, Nick, fecha aqui. Não, mas errado. Sabia! Eita porra! Senhora, meu Deus! Calma, sem o meleque eu não consigo! Consegue? Vai surpreender? Eu vou! Pulei! Ei, tô vendo que o Instagram é uma farsa mesmo, hein, mano? Golaço, velho. Eu me inspirei nele pra fazer o gol, tá? Porque eu quero ver esse moleque pra avisar, tá? Just a wee bit of a stock in the back of the car.
chão, no seu canto. Yeah! Decidiu na barreira, é certinho ele. Vai, Tapioca. Ah, mentira. Não, aí foi. Ah! Bagging and bagging and bagging again. Whoa, whoa, yeah, yeah. O que eu perguntei pra você? É normal fazer três gols? Três chutes? Você falou pra mim? É impossível, não faz. Eu pedi ainda, cara. Por cima do Negueba. Onde essa bola vai, ó. Ó, sorte. Ó, acabou. Pode abrir? Pode. Pode deixar ali? Três na barreira. Eu fico. Tá bom, tá bom. Aqui. Ó, shot shot. Dou três voltas no campo se fizer. Então toma lá uma fatia lá na gaveta. Caraca, ele tem. Melhor que os caras, né? Mano do céu. É o homem. Quanto cara ruim junto. Nossa. Volta, mano. Não, Black, sai fora, cara! Negueba tá ali pra quê? Pra atrapalhar? Põe o Negueba na barreira agora! Primeiro perdedor, é o primeiro perdedor. Põe o Negueba na barreira agora, tá deixando todas as bolas em trapo? Negueba rebaixado. Quem achou o Negueba? Temos 5 classificados e 5 no rebaixamento. Ah, velho. O Negueba. É, não vale. Do Negueba puxar no vídeo, o Joe não puxou. Pulou uma na barreira, eu vou tomar uma bolada. Todo respeito aí, família. Eu fiz 3 gols, tem que disputar alguma coisa. Mas assim, quando. Fiz um ou mais gol, vem pra cá. Um ou mais. Quem não fez nenhum vai pra lá. Quem não fez vai pra lá. Um chute pra cada. Ó, louco. Pode dar a luva que eu vou no gol. Ó, teremos de 5 quantos pago castigo? 2. 2? Ah, eu não pago. Eu não pago porque eu tirei 3 gols na barreira. Você pai, eu falei pra você que ia fazer, filho. Ué, desacreditaram de mim, ó. Quantos gols? Eu fiz um, pô. Você? Desacreditou de mim, falou que era ruim, fiz a mesma quantidade de gol que ele. Boa, moleque. Quantos gols? Eu fiz um. Boa. Mas tá bom, tamo com assim. É isso. Você fez quanto? 3, né? Acho que eu nem devia estar aqui, eu acho que eu vou deixar vocês disputarem. Fez um já. Ah, então tô no nível, pô. Quero que comenta quem você acha que vai ser o pior. Quem vão ser os três rebaixados que vão dar castigo. Que isso? Tá doído de ver essas conversas de falta. Os caras não ficam pra ter, mas você vai errar, viado. Ah, pelou. Não! Que isso? Mano, que defesa do Black, mano. Ei, Black, que defesa, velho! Isolou! Vai no olho! É o Sabugo, deixa! É isso! Eita! Nossa! O Chase já tinha que pagar já. Os três pagam castigo. É, os três pagam. Os três pagam castigo. Não. Eu sou o Igor. Eu sou o favor. Ele é na cara. Eu sou o favor, PT, né? E se a gente dá uma luvada assim, ó? Luvada. Na bunda. Não, vem aqui, ó. Chega na câmera, peraí. Foi o vídeo.
bagulho de fotos que era pra ser legal, era pra ser bonito, era pra ser golaço, foi uma grande besteira que a gente inventou aqui. Porque os caras foram muito ruins. A gente achou que eles iam, né, pô, caprichar. Eu falei, putz, fiz gol, falei, já era, vou pro rebaixamento. Mano. Essa é a nova geração que vocês estão esperando da internet. Mas tá aí, rede social, Instagram de todo mundo aí, segue geral e já se inscreve no canal também, certo? Rumo a 200k. É não, isso. Já tá 200k, né? Rumo a 300. Já tá 300k agora, é deixa isso. Seu like, tamo junto. Segue nas redes sociais e com. Encerra com o meu gol de falta aí, que foi feio. Se o dono não acertar. Vai, Tapioca!